Com uma informação importante, viu? Porque se o STF decide que, que pode haver uma gratuidade, as prefeituras têm de bancar essa gratuidade. É, Mas é a cidade de São Paulo, né? Paulo diz é, que. O que, é que vai acontecer aqui na cidade de São Paulo, conversando com o pessoal da prefeitura? Vai fazer o mesmo esquema que fez no primeiro turno, que é. Aumentar a frota disponível em 2 mil ônibus a mais do que circularia, circularia num domingo convencional, justamente por ter as eleições, que é o que aconteceu no primeiro turno. E como a cidade não tem uma tradição de oferecer gratuidade em dia de eleições, ao contrário de outras cidades que têm lei prevendo isso, ou que têm uma tradição prevendo isso, São Paulo não vai adotar. O que aconteceu com essa decisão, e isso é o que tem sido dito inclusive por entidades como a Federação, como a Frente Nacional de Prefeitos que é uma decisão que cabe a cada município, desde que haja previsão legal ou orçamentária para isso. E que a Frente Nacional de Prefeitos eh, até chegou a defender, quando saiu a primeira decisão do ministro Barroso, de que se fosse para ser algo universal, que a Justiça Eleitoral usasse o seu orçamento para suprir as prefeituras com isso. Mas o que a gente já começou a ver, que aí a gente está falando muito de prefeituras, porque transporte municipal, uhum. né, como diz o nome, é, é, é uma, uma responsabilidade das prefeituras. Mas já há alguns governadores de estados do Norte e do Nordeste que estão uh, se adiantando e falando: olha, vamos oferecer esse tipo de transporte gratuito para quem necessitar intermunicipal. Uhum. Isso já vai acontecer no Rio Grande do Norte, no Ceará e no Pará. E aí não por acaso, são estados que são governados por aliados do candidato do PT, Lula, porque se sabe que os eleitores mais pobres são quem tem mais carência desse tipo de serviço. Yuri Pita, mais uma vez com a gente aqui no Expresso. Obrigada novamente, hein, Imagina, Yuri. Beleza.